Olá a todos, olá a todas. Eu me chamo Matheus Alves Saldanha e é um prazer estar participando do primeiro Congresso Nacional de Biologia Vegetal Online. Eu vou estar conversando com vocês nesse momento sobre os fitonematóides associados à longueira pecan, principais espécies e perspectivas de controle. Então, uma breve apresentação minha. Eu sou engenheiro florestal pela Universidade Federal de Santa Maria, aqui uma universidade bem da região central do Rio Grande do Sul. Então eu tenho essa formação em engenharia florestal, sou formado aqui no ano de 2020. Eu sou mestre também em engenharia florestal, né? Aqui também pela Universidade Federal de Santa Maria, onde eu atuei na linha de silvicultura com ênfase em proteção das espécies florestais. Comentar um pouquinho sobre o que foi o meu mestrado, né? Durante o meu mestrado eu trabalhei com o controle biológico de formigas cortadeiras, né? Então, lá eu abordei bastante um pouco da biologia das formigas cortadeiras, né? E também de algumas alternativas de manejo que a gente tem com elas para preservar a biologia, preservar a diversidade delas, mas também a gente conseguir ter um controle dos danos que elas ocasionam para as nossas culturas, né? Então, além disso, eu também consegui desenvolver algumas alternativas de controle biológico, né? Utilizando alguns fungos entomopatogênicos, e eu acabei tendo resultados bastante interessantes no meu mestrado. Além do mestrado, também no 2022, eu sou licenciado para Educação Tecnológica e Profissional, que é um curso que a gente tem, uma licenciatura que a gente tem aqui na Universidade Federal de Santa Maria também, que é específica para bacharéis, né? Como para pegar, por exemplo, o meu curso de engenharia florestal, que é um bacharelado, então eu acabo fazendo esse curso, essa licenciatura, e eu acabo me capacitando eu tenho uma licenciatura, eu me capacito para trabalhar com ensino em instituições de nível técnico e profissionalizante, né? E especificamente na minha área, né? Então eu consigo estar trabalhando em cursos que tenham a temática de ambiente, de biologia, a parte florestal. Então é bem interessante que tem o bacharelado em licenciatura, e daí a gente acaba complementando com essa licenciatura para a educação tecnológica e profissionalizante. E atualmente eu sou também doutorando aqui em engenharia florestal pela Universidade Federal de Santa Maria, também seguindo a mesma linha de produção de espécies florestais, só acabei mudando um pouco o enfoque. Agora no meu doutorado eu estou trabalhando com fitonematoides associados especificamente com a cultura da longueira pecan, que é o que a gente vai estar conversando aqui durante os próximos momentos, que é o que eu vou estar conversando com vocês aqui sobre o meu trabalho, sobre quais são as perspectivas de estudos que a gente tem para esses nematoides. Então, aqui um roteiro da minha apresentação. Eu vou estar trabalhando inicialmente uma introdução, trazendo o que são os nematoides, o que são os fitonematoides, quais as funções deles nos ambientes, porque muitas vezes eu, por exemplo, eu até pouco antes de começar o doutorado, eu não tinha muito nem a noção do que seriam os nematoides, né, de quais eram as funções dele. Então, muito eu fui aprendendo e aprimorando durante o doutorado. Então, vou trazer essas informações mais iniciais, mais básicas, para que a gente tenha o nivelamento do que a minha pesquisa em si ela está abordando, né? Depois dessa introdução, eu vou estar trazendo as principais espécies associadas à cultura da longueira pecan. Aí sim eu vou estar entrando no nosso tema da nossa conversa, nossa palestra em si, né? Onde eu vou estar elencando quais são essas as principais espécies que a gente tem associadas àquela cultura no Rio Grande do Sul, né? Porque um enfoque bastante importante que a gente tem aqui, ainda a gente não tem relatos no Brasil de nematoides em longueira pecan. Então, esses são os estudos iniciais. Então, todos os dados que eu trago aqui são para o Rio Grande do Sul, mas que podem ser amplificados para outras áreas do nosso país também, né? Depois eu vou trazer alguns resultados de alguns estudos que eu acompanhei também. Teve uma mestranda que deu início a esse trabalho, eu vou estar explicando depois também. E vou trazer alguns resultados também. E quais são os estudos em andamento, ou seja, os estudos que eu estou conduzindo agora, né, que são mais do qual a principal espécie que eu estou trabalhando, que a gente viu que é que tem a maior problemática.
e como que a gente pretende fazer esse controle, né? E também algumas perspectivas de futuro, né? Perspectivas de pesquisas futuras, né? Como eu comentei, a questão dos nematóides em espécies florestais, ela não é tão trabalhada aqui, principalmente no Brasil, né? A gente não tem tanto esse enfoque em trabalhar com os nematóides, né? Então, quais são essas perspectivas, o que a gente pode fazer, o que a gente pode estar trabalhando, né? Então, eu vou trazer um pouquinho disso aqui na nossa conversa e seguindo algumas considerações finais. Então, para iniciar, eu vou trazer um conceito assim do que são os nematóides, né? O que são esses organismos, né? Então, a gente tem que um nematóide, tá, fazendo a tradução literal dessa palavra, significa verme cilíndrico. Por que verme cilíndrico? O nematóide, ele faz parte do filo Nematoda, né? Então ele tem essa estrutura, ele é um verme, né? É um verme, habitante natural do solo ou de ambientes aquáticos, então ele tem toda essa estrutura de um verme. Então, ele tem a boca, o ânus nervoso, faringe, intestino, cutícula, ovário, sistema digestório, o ânus. Então ele é um verme, mas eles são então vermes cilíndricos, sendo a forma do corpo, embora variável, referida comumente a filiforme, ou seja, em forma de fio. A gente tem nematóides de diferentes formas. A gente tem nematóides ovalados, a gente tem nematóides mais compridos, mais finos, enfim. Mas a mais comum é essa forma que a gente tem aqui, esse formato filiforme, ou seja, esse formato de fio. Eles são animais aquáticos. Por que que a gente diz que eles são animais aquáticos? Não especificamente que eles estão em mares e rios, ou alguns ambientes com uma quantidade de água. Não, eles são, a gente diz que os nematóides são aquáticos, mas eles podem ser encontrados em variados ambientes naturais. Mas desde que nesse ambiente a gente tenha uma umidade suficiente para essa sobrevivência dele. Ou seja, eles precisam estar em um local úmido, né? Para que eles consigam estar sobrevivendo e desempenhando essas atividades biológicas, atividades parasitas deles, né? Então, o solo é um ambiente muito propício para a presença de nematóides, né? Porque é um ambiente úmido, escuro, então é ali que basicamente estão os nematóides frutos dos nossos estudos. Aqui agora comentando um pouquinho sobre os grupos toróficos dos nematóides, né? A gente tem os nematóides fitófagos, os fitoparasitas, né, que são o foco da nossa pesquisa, que são aqueles que vão estar se alimentando, se nutrindo da seiva, dos conteúdos das células vegetais, os bacteriófagos, que vão se alimentar de bactérias, os fungívoros, que vão se alimentar de outros fungos, os predadores ou carnívoros, que vão estar se alimentando de, ou propriamente de outros nematóides também, né? A gente tem os carnívoros, os digestores de substratos, os algívoros, que vão se alimentar de algas, os parasitas de animais, que são, tem alguns nematóides que também são parasitas do próprio intestino de animais, e os onívoros, que eles têm um ou mais destes hábitos. Então, agora eu comentei um pouquinho sobre os carnívoros, né, que para dar uma ilustrada, a gente tem que são os nematóides que se alimentam de outros nematóides. Aqui tem um videozinho, vou passar ele rapidinho aqui, de um nematóide. Situação inédita que agora trabalho e recompensa a gente, né? Nesse vídeo aqui nós temos um nematóide, né, que é um nematóide carnívoro. Essa daqui é uma lâmina feita a partir de uma amostra de solo. A gente faz essa lâmina aqui, tem outros nematóides, né? Mas a gente tem especificamente esse nematóide aqui, ó, né? Fazendo todo o processo de alimentação dele, ó. Aqui a gente consegue focar mais a câmera, né? A partir do tubo digestório dele, a boca, a gente consegue fazer por movimentos de sucção, ele tá fazendo a alimentação dele a partir de outro nematóide, né? Então aqui a gente consegue tá verificando, né, nesse vídeo que a gente tem aqui, esse processo de alimentação de um nematóide carnívoro, né? Esses nematóides aí são mais raros, né? A gente tem no ambiente em si uma certa gama dele, né? Embora mesmo eles sejam mais raros, né? Mas é isso daqui até
uma lâmina bem rara da gente conseguir fazer, conseguir verificar, né? Mas o que a gente consegue ver, né? Todo o movimento de sucção que o nematóide ele faz, ó, ele vai dando esses movimentos para que ele consiga se atar, se alimentando do outro nematóide. Bem interessante esse vídeo aqui que eu trazer para estar tá ilustrando, para que a gente consiga ver, entender um pouquinho da dinâmica do funcionamento desses organismos. Então agora está comentando um pouquinho sobre a distribuição dos nematóides no meio ambiente, no ambiente, né? Então, como eu comentei anteriormente, os nematóides são organismos aquáticos, mas eles precisam de água para garantir a sobrevivência deles. E aqui a gente tem os percentuais, né? 50% da população de nematóide, ou das espécies de nematóides que a gente tem, esse daqui são dados do ano de 2021, depois uma pesquisa do ano de 2021, então é a mais recente que a gente tem. 50% desses nematóides, eles são marinhos, ou seja, eles estão nos mares. 25% dos nematóides, eles estão terrestres e de água doce, né? Então, a segunda maior fatia dessa pizza de distribuição dos nematóides, elas são dos terrestres e de água doce. 15% são os parasitas de animais, né? Que são aqueles que quem é da veterinária conhece bastante, veterinária, zootecnia, que estuda bastante esses nematóides que são parasitas de animais. E o enfoque do nosso trabalho são esses 10%, que são os nematóides parasitas de planta. Então a gente percebe que de toda essa grande pizza, dessa grande quantidade de nematóides, de espécies que a gente tem, a menor percentagem são os parasitas de planta, né? Eles são consideravelmente poucos, mas como a gente tem muitas espécies de nematóides, então a gente tem que dar uma atenção especial para esses que são também parasitas de plantas, né? Então aqui eu trouxe para ilustrar um pouquinho de como é que é a distribuição desses organismos no meio ambiente. Agora eu vou estar trazendo, antes da gente entrar para os nematóides em si dentro da mangueira-pecão, um aspecto importante. A gente tem basicamente os nematóides de vida livre e os nematóides fitoparasitas. O que que são os nematóides de vida livre e o que que são os nematóides fitoparasitas? Os fitoparasitas, como a gente comentou inicialmente, são aqueles nematóides que eles vão estar. Eles precisam de uma planta para que eles consigam sobreviver, né? Que eles vão estar se alimentando das células dos tecidos vegetais. Já os nematóides de vida livre são aqueles que estão naturalmente, eles vivem em conjunto com os fitoparasitas, mas eles não precisam da planta. Eles desempenham as funções dele, as atividades biológicas dele, todas ali no ambiente solo, sem precisar estar parasitando uma planta. Então aqui a gente tem um exemplar de uma espécie X, de um nematóide de vida livre, perdão, aqui no ambiente. E aqui a gente consegue ver um nematóide fitoparasita. Essa aqui é uma espécie de afelencoides, e essa daqui é uma espécie de pratilencos, que é uma espécie bem comum de nematóides fitoparasitas. E um macete, que a gente chama assim, para identificar visualmente, por exemplo, olhando para essas. Agora olhando aqui para as duas fotos, mas se a gente está vendo no microscópio, por exemplo, a primeira coisa que a gente olha para identificar se o nematóide é de vida livre ou se o nematóide é de fitoparasita, para daí identificar qual espécie que a gente tem, qual espécie que a gente está trabalhando, é a presença do estilete. O nematóide fitoparasita ele vai ter essa estrutura, que a gente chama de estilete, ó. A gente percebe que aqui no de vida livre a gente não tem, né? E todas as espécies fitoparasitas elas vão ter esse estilete aqui. Qual é a função desse estilete? Ele vai, a partir dos tecidos da raiz, esse estilete ele vai funcionar como uma agulha, né? Ele vai estar penetrando o tecido radicular, por exemplo, e ali ele vai estar, pelo estilete, ele vai estar fazendo a absorção de nutrientes, né? A partir do estilete, ele consegue fazer essa absorção de nutrientes. Então, a gente consegue ver bem direitinho, pelo microscópio ou aqui por essas duas imagens, como é que a gente dá o primeiro pontapé inicial para ver se é um nematóide de vida livre ou se é um nematóide fitoparasita. Então, primeiro a gente olha, ó, tem o estilete, então daí a gente já parte
para daí tentar identificar a espécie e ver o que que ele tá causando na nossa planta, na nossa espécie de interesse. Aqui agora, abordar um pouquinho da importância econômica, né, dos fitonematóides. Então, o primeiro que a gente tem aqui, que os danos causados por nematóides em espécies florestais permanecem indistinto e desconhecido. Por quê? Porque, como eu comentei lá inicialmente, a gente ainda não tem tantos estudos que identifiquem os danos, que identifiquem quais são os sintomas das plantas desses nematóides, né? Então, são coisas bem recentes que a gente tem, principalmente no caso de espécies florestais. No caso de culturas agrícolas, a gente já tem uma maior diversidade de estudos. Mas para espécies florestais a gente ainda não tem tanta esse auxílio da literatura. Os sintomas, eles por isso eles acabam sendo difíceis de difícil identificação e também acabam sendo confundidos. A gente já vê um sintoma e acaba fazendo a diagnose e acaba confundindo o sintoma do nematóide com o sintoma ocasionado, por exemplo, por um inseto ou por uma deficiência nutricional. Ou até mesmo por um outro patógeno, algum patógeno fúngico. Por exemplo, aqui nessa imagem, a gente tem a formação de algumas galhas, né? E isso daqui pode ser originado por insetos, pode ser originado até mesmo por um fungo, ou por nematóide. E às vezes as pessoas já olham e já dizem, ah, uma galha foi um inseto. Mas às vezes não, às vezes é um nematóide. E daí a gente acaba tendo que as pessoas acabam fazendo o controle da maneira errada, né? Elas fazem o controle tratando como se fosse um inseto, mas na verdade é um nematóide. Então, a gente tem essa dificuldade também na identificação dos nematóides em si. Eles causam danos indiretos, são vetores de vírus. Como eu comentei ali mostrando a foto do estilete, ele penetra uma raiz, né? E o ferimento causado pelo estilete também vai ser vetor para entrada de vírus, bactérias, fungos, deixando a planta mais debilitada, possivelmente mais debilitada ainda. E como eu comentei agora, eles facilitam a infecção por outros patógenos, justamente por causa desse ferimento ocasionado pelo estilete. Então agora é só observar um pouquinho dos sintomas, né? A gente tem os sintomas primários ou diretos, né? Que são o que eu comentei aqui, a formação de galhas em raízes, né? Esses são os que a gente chama de sintomas primários ou diretos. Essa formação de galha aqui, ó. Geralmente aqui é um aglomerado de massa de ovos, de nematóides, aqui são raízes de tomate. Então é bem comum a gente ter espécies do gênero Meloidógeno que formam essas galhas aqui nas raízes. Já os sintomas reflexos ou indiretos são aqueles que a gente mais dificilmente consegue enxergar, né? Que são o amarelecimento, clorose, murcha e redução do porte da planta. Aqui a gente confunde bastante com sintomas de deficiência nutricional. Por exemplo, a gente vê uma reboleira ou uma mancha mais amarelada, a gente acaba confundindo, ah, é deficiência de nitrogênio, alguma coisa. E às vezes não, às vezes são os nematóides. A gente acaba querendo lá fazendo fertilizar o solo, fertilizar as plantas e acaba não tendo o resultado esperado porque a gente não está tratando da maneira correta. Então agora, comentando. Agora, entrando diretamente nos fitonematóides associados à nogueira pecã, né? Comentar um pouquinho sobre a nogueira pecã. A produção ela é focada principalmente na comercialização dos frutos, né? E aqui no Rio Grande do Sul também a gente tem um enfoque de pequenos produtores também bastante, né? Que eles utilizam as propriedades para uma otimização, né? Que eles estão vendo uma maior rentabilidade na nogueira pecã. E o Rio Grande do Sul é o estado brasileiro com a maior produção. Esse dado de 2023 é que cerca de 70% de toda a produção nacional de noz pecan ela é oriunda aqui do Rio Grande do Sul. E a nogueira pecan se habituou bem aqui, especificamente no Rio Grande do Sul, devido às condições edafoclimáticas, né? Só que essas condições edafoclimáticas fizeram que a gente tenha um potencial produtivo e uma expansão dessa cultura. Só que com o aumento dessa cultura, a gente também tem o aumento de problemas fitossanitários, como é o caso do nosso trabalho, que são os fitonematóides. E como eu comentei, eles ainda não são bem investigados no Brasil, né? A gente tem trabalhos com insetos, e com patógenos fúngicos, a gente já tem bastante estudos aqui na universidade também, tem grupos de pesquisa que trabalham com isso, mas com nematóides, a
A gente ainda não é tão aprofundado esse tipo de pesquisa aqui no Brasil. Então, aqui agora, entrando diretamente a partir de um levantamento que uma mestranda, eu auxiliei ela, a gente fez das principais espécies de fitonematóides que a gente encontrou em cultivos de nogueira pecan aqui em diversas localidades no estado do Rio Grande do Sul, né? Como é um trabalho de caráter inicial, ainda a gente está focando aqui em cultivos pelo Rio Grande do Sul ser o maior produtor também, né? Com a maior área plantada, né? Então a gente acabou encontrando essas espécies potencialmente causadoras de danos, que são mesotriconema, tricomedemeloides, discroquicomela, chifnema, tilencos, pratilencos, helicotilencos e aglaicoides. E aqui a gente tem um exemplo de um pomarda que a gente faz a coleta desses nematóides. A coleta a gente faz a partir de uma análise de uma amostra de solo próxima às raízes aqui, e no laboratório a gente segue um protocolo de extração, e daí a gente faz toda a extração naquele solo. A gente consegue, depois em microscópio, consegue identificar e quantificar quais espécies de nematóides a gente tem ali. Como a gente viu aqui anteriormente, o gênero com maior amostragem foi o gênero Mesocriconema, e a principal espécie é o Mesocriconema xenoplax. Esta espécie aqui é a espécie agora que eu estou trabalhando na minha tese de doutorado, devido a esse trabalho de mestrado da Isabelle, que ela foi uma mestranda, e ela identificou essa espécie aqui em uma ampla abundância. Então, a partir disso, a gente decidiu fazer a minha tese de doutorado com esta espécie em específica, né, para aprofundar e conhecer um pouco mais dela dentro da cultura da nogueira pecan. Então, aqui a gente tem uma foto do microscópio que eu tirei no ano de 2022, numa coleta de solo de nogueira pecan, né? Este aqui é o Mesocriconema xenoplax. Ele é conhecido popularmente como nematóide anelado devido a esse formato do corpo. Então a gente no microscópio consegue ver ele com uma maior facilidade, né? Ele tem esse corpo mais estriado. Ele é conhecido popularmente então como nematóide anelado. Comentar um pouquinho sobre este nematóide, né? Ele é um parasita com uma ampla gama de hospedeiros, com preferência marcante por culturas perenes, incluindo a nogueira. Essa daqui é uma afirmação, é uma referência internacional, né, que são trabalhos já de outros países, que já tem, nos Estados Unidos, já tem alguns estudos com mesotriconema em nogueira, em pessegueiro. Então aqui no Brasil já é mais inicial, né? Então seus danos eles vão estar relacionados diretamente com o parasitismo e com a maior susceptibilidade da planta a demais patógenos do solo, devido ao ferimento radicular, que foi aquilo que eu comentei, né? O parasitismo do mesotriconema vai fazer com que sugue os nutrientes da planta, né? Se a gente tem uma população elevada desse nematóide, então o dano vai ser maior. E também o ferimento que ele vai ocasionar, né, já vai fazer com que aquilo ali, aquele ferimento, já seja vetor para que aquela planta já fique susceptível a outros problemas fitossanitários. Então, aqui novamente, uma imagem identificando. Essa imagem aqui da Isabelle, a mestranda que trabalhou também com a gente, identificando esse nematóide, que a gente consegue ver a estrutura do corpo dele, ó, toda, por isso do nematóide anelado, né? E aqui brevemente a gente consegue ver o estilete, e aqui na figura, na parte A, a gente já consegue perceber melhor o estilete, que é aquela parte corporal que faz o ferimento da planta para que tenha a absorção dos nutrientes e causa aquele machucado, aquele ferimento que serve de porta de entrada para outros micro-organismos. Então, aqui alguns dados de outros estudos: é que na África do Sul, Mesocriconema xenoplax é frequentemente relatado em nogueiras, associado a sintomas de estresse da planta, como por exemplo o raquitismo. Então, a presença do nematóide vai tá ocasionando alguns outros problemas nas plantas, né? Então, geralmente ele é associado com alguma outra coisa. No caso aqui na África do Sul, a gente já tem estudos com estresse. E um trabalho do ano de 2008 também, esse trabalho foi realizado nos Estados Unidos, né?
É um dos trabalhos pioneiros que a gente tem com nematóide em Nogueira Pecan, e especificamente na espécie Mesocricolema chenoplax, em que os autores eles fizeram a inoculação de Mesocricolema chenoplax em mudas de Nogueira Pecan, e depois de 37 meses, né, quase 2 anos, a gente teve uma redução do crescimento do sistema radicular da planta, né? Então a gente conseguiu ver esses danos que foram ocasionados pela população desse nematóide em mudas de Nogueira Pecan. E ao que se sabe, esses estudos da Isabelle, que a gente está trabalhando e o que eu estou dando seguimento agora na minha tese de doutorado, é a primeira vez que Mesocricolema chenoplax é reportada em solos cultivados com Nogueira Pecan do Brasil. Então é a primeira vez que a gente encontra esse nematóide em solo de Nogueira Pecan, aqui no Rio Grande do Sul. E devido a esses estudos já realizados anteriormente em outros países, né, que verificaram que esse nematóide é danoso e a gente viu uma grande população dele aqui nos cultivos do Rio Grande do Sul, então a gente já sente um alerta na gente, né, que pode ser mais um problema fitossanitário que a gente vai ter que estar trabalhando com ele, né? Então esse é o foco dos nossos estudos, das nossas pesquisas. Agora comentando alguns resultados dos estudos que a gente já teve, aqui a gente verificou a altura da planta e diâmetro do caule de mudas de Nogueira Pecan inoculadas com Mesocricolema chenoplax e mudas não inoculadas, né? Essa linhazinha azul nos gráficos é a linha que a gente vai ter o nematóide, e a linhazinha laranja é a linha sem nematóide no período de 180 dias em casa de vegetação. Então a gente faz essa inoculação dos nematóides nas mudas de Nogueira Pecan e deixa ela em condições de casa de vegetação, com luz, temperatura e umidade controlada, e deixa só com a ação desse fator externo que é o nematóide, né? Então aqui a gente consegue ver que a altura da planta após sem o nematóide, a gente consegue ver que ela teve um crescimento maior do que quando a gente teve a adição do nematóide, né? Principalmente aqui é bem expressivo ao final dos 180 dias, né? O espaço da altura, né? A gente consegue ver que aqui, ó, com o nematóide, ela teve um pouco mais de 6 centímetros de altura, né? E sem o nematóide, ela teve quase o dobro, né? Mais de 12 centímetros de altura. Então a gente teve uma redução de praticamente 50% da altura da planta, né? O mesmo a gente consegue verificar aqui no diâmetro do caule, né? A gente tem uma diminuição bem abrupta, bem brusca também, ao final de 180 dias, de quando comparado às mudas com nematóide e sem nematóide, né? O diâmetro aqui ao final dos 180 dias, por exemplo, foi cerca de 2 milímetros quando a gente teve o nematóide, e já sem o nematóide chegou a 4 milímetros também, quase uma redução de 50%, né? Mesma altura da planta, né? Então ver os efeitos desses nematóides nas plantas é bastante interessante e também alarmante, né? Aqui, nesses outros gráficos, a gente tem o comprimento do sistema radicular, né? Que é o primeiro órgão que os nematóides vão estar afetando, né? Primeiro órgão que eles entram em contato. E também a massa fresca do sistema radicular em mudas de Nogueira Pecan na presença e na ausência do nematóide. Aqui também, o comprimento do sistema radicular sem o nematóide, a gente percebe que foi aproximadamente 60 centímetros do comprimento do sistema radicular. E com o nematóide, a gente percebe que a gente também teve uma redução de quase 50%, né? Deve ter chegado aqui a quase 30 centímetros apenas quando a gente teve o nematóide ao final dos 180 dias. E a massa fresca do sistema radicular também a gente percebe uma diminuição. Ó. Aqui sem o nematóide a gente teve em torno de 45 gramas, e com o nematóide a gente chegou apenas a 30 gramas, né? Então a gente percebe também, olhando esses resultados anteriores, a altura de planta, o diâmetro de caule e o comprimento do sistema radicular e a massa do sistema radicular, todos eles ao final de 180 dias, quando a gente teve a adição do nematóide naquele sistema, a gente percebe que a gente teve uma diminuição, a gente teve uma perda. Então é bem, em alguns casos até de 50%, como o caso aqui da
autor do Diâmetro do Caule, né? Então é bem alarmante, né? E isso a gente vai verificar depois em grande escala, em grande escrutínio, a gente consegue ver as perdas que isso pode ter, né? Aqui a gente consegue ver nessa imagem as mudas de lobeira pecana, a presença e na ausência do nematóide, fitonematóide mesotricônia xenoplax, após 180 dias, né? Todos os estudos foram conduzidos 180 dias, 6 meses, né? Então aqui a gente percebe a muda, né? Foi a testemunha, né? Sem o nematóide, a gente percebe o maior crescimento, desenvolvimento de folhas, as folhas estão mais verdes, totalmente diferente das plantas que a gente tinha o nematóide, né? Aqui a população a gente já percebe as folhas amarelas, folhas secas, não teve um crescimento, né? Aqui a gente já percebe os sintomas mais de clorose, algumas folhas já estão começando a necrosar, né? Então tudo isso a gente são resultados que a gente tá considerando, né? Então esses foram os estudos iniciais, né? Que foram o que motivou o estudo da minha tese, né? E agora eu vou comentar para tá finalizando os estudos em andamento, né? Que são os estudos que eu estou conduzindo agora no durante minha tese. Alguns eu já tenho alguns resultados também bem interessantes, alguns resultados já finalizados também. E agora eu vou estar tá finalizando com esses estudos. Então, um estudo que eu tô trabalhando é a patogenicidade de mesotricônia xenoplax em mudas de Nogueira pecan, que é muito parecido com aquelas últimas duas fotos que eu mostrei. O teste de patogenicidade é a gente colocar mudas sem o nematóide, mudas com o nematóide, né, para fazer essa verificação. Só que daí na patogenicidade a gente já faz uns cálculos junto, a gente já faz o fator de reprodução, a gente já faz uma contagem mais detalhada dos nematóides para a gente verificar mesmo como é que a população de nematóide também se multiplica, para ver se essa planta também ela é se ela tem um fator de reprodução mais alto também com nematóide, né? Então esse estudo aqui tá em andamento, eu estou finalizando ele agora. E também vai estar um resultado bastante interessante para nós também. E daí esse daqui possivelmente vai ser o primeiro relato, né? De mesotricônia xenoplax em Nogueira pecana, se ele for realmente bem patogênico, como ele está parecendo ser pelos resultados que a gente está encontrando agora. O outro estudo, ele entra na parte de controle biológico, né? A gente tem tricoderma, espécies de tricoderma no biocontrole in vitro e in vivo de mesotricônia xenoplax em mudas de Nogueira pecana. Aqui eu vou estar utilizando isolados de tricoderma coletados de solos de Nogueira pecana, né, para tentar fazer o biocontrole desse mesotricoderma. Aí eu já realizei todos os testes in vitro, né, e as espécies de tricoderma, elas conseguiram, a gente teve um controle, teve uma mortalidade elevada do mesotricoderma xenoplax. E agora eu estou finalizando também os in vivo, né, que eu coloquei naquele mesmo sistema, planta, um nematóide, eu coloquei o tricoderma junto para ver como o nematóide ele vai estar se comportando, se a gente teve uma redução na mortalidade, se como é que foi a multiplicação desses nematóides, como é que teve todo o funcionamento da planta, também fazer uma análise fisiológica. Então é bem interessante, esse trabalho vai dar a tá dando resultados bastante significativos para a gente. Um terceiro estudo também são os óleos essenciais do controle in vitro e in vivo de mesotricônia xenoplax em mudas de Nogueira pecan. Então a gente está utilizando alguns óleos essenciais também, que tanto os óleos essenciais como o tricoderma são agentes de controle agentes de controle de doenças em plantas, né? Então a gente vai tá tentando utilizar esses dois mecanismos para o manejo de fitonematoides. Aqui também os testes in vitro eu já realizei todos e todos tiveram resultados bastante interessantes, bastante satisfatórias. E agora eu também estou finalizando a parte in vivo, colocando no sistema a muda de Nogueira pecan, o nematóide e também fazendo a adição de óleo essencial para ver como é que os nematóides vão se comportar, como é que vai ser a multiplicação, a reprodução deles, o que a gente vai estar tendo, que possa estar auxiliando a gente em algumas alternativas de controle. E o último estudo, esse daqui eu vou dar início agora, já no próximo semestre, que é a interação de mesotricônia xenoplax e Fusarium oxys spora em mudas de Nogueira pecan. Que Fusarium oxys spora é comumente encontrado em solos de Nogueira pecan, ele é ocasionando podridão de raízes, principalmente, né? Então a gente quer ver como é que
como é que se comportam as plantas e o nematóide e o fungo, os patógenos também, num sistema, né? Como é que é, num sistema de laboratório e também casa de vegetação, a gente vai ter a muda, o nematóide e o fusário inoculado em diferentes tempos. Em alguns tratamentos, o nematóide vai ser inoculado antes, em outros vai ser o fusário, em outros vai ser o junto, para ver como a gente vai ter o comportamento, o que vai estar acontecendo com essas plantas, como é que vai ser essa associação, essa interação, né, que é bem interessante, que é isso que acontece naturalmente no ambiente, nos meios de cultivo. Então vai ser um trabalho bem bem interessante, gente. Espera ter resultados bem bem proveitosos. Para estar finalizando, né, vou estar aqui comentando que são estudos iniciais, né, mas são todos de suma importância, porque a gente não tem no Brasil ainda relatos de Eindhoven pekan, né, principalmente desses nematóides, mas como a gente mostrei nos exemplos e como a gente está verificando, já teve em outros países, a gente tem essa população elevada de mesotricolema aqui no Rio Grande do Sul. Então é necessário que a gente tenha uma atenção maior, né, para esses organismos, que a gente consiga olhar com os olhos, com um olhar mais atento, para que a gente consiga fazer esse manejo de controle de uma maneira satisfatória, para que a gente consiga evitar problemas futuros, né? Mas todas essas alternativas de controle a gente está tentando evitar ao máximo o uso de produtos químicos. A gente está tentando o estudo do triconerva, que é um controle biológico, os óleos essenciais também, que é uma outra alternativa interessante, que não é danosa para o ambiente, né? Então a gente está tendo bastante atenção e acreditamos ter resultados bastante promissores no que diz respeito a essa novidade, que são os nematóides e Nogueira pekan aqui no Rio Grande do Sul, não só no Rio Grande do Sul, mas também no Brasil como um todo, né? Então eu vou estar me despeço, agradeço ao convite para estar conversando com vocês sobre esse assunto, que é bem interessante, que são os nematóides nas espécies florestais, especificamente na Nogueira pekan. Foi um prazer estar aqui. Eu agradeço ao primeiro Congresso Nacional de Biologia Vegetal Online pelo convite. Agradeço imensamente também à Universidade Federal de Santa Maria, que foi onde eu tive toda a minha trajetória acadêmica, didática, a CAPES pela concessão da bolsa, para que eu consiga tá dando andamento a esses estudos. E era isso. Fica o meu contato, se tiver alguma dúvida, alguma sugestão, se quiser, enfim, qualquer coisa, eu e o laboratório, trabalho no laboratório de fitopatologia e no laboratório de nematologia, estamos à disposição para quaisquer dúvidas ou esclarecimentos. Muito obrigado.